Telespectadores, saudoso Guilhermino João Batista, alias Solok, Hakoto e Istambam Borastro. Responsável máximo, Caixa Clandestina, Suco Lieruca, Manu, a Manhattan, saudoso ne contribui macas para a luta libertação nacional. Saudoso Guilhermino João Batista Solok, termina ona ne peregrinação e mundo. Rotina Walunu Resintolu, saudoso a nessa estafeta de reita para comandante Luolo, no adjunto Adriano Lentil. Saudoso na contribuição para luta, né? A Rússia no serviço e tina rinquidatucia na Luresincia, durante a tina sendo Luresinvalu, to golpe bailaram. E a tina rinquidatucia e tina Luresincia, saudoso Tumba Vila ocupa cargo e tempo Indonésia, a nessa chefe aldeia durante a tina rinquidatucia e Luresinhat, nos anéis na estafeta direita para o comandante Valentil e a tina rinquida do CIA sendo recém-ida, to tina rinquida do CIA sendo recém-ida. Responsável Caixa Clandestina Suco Lieruca, Manuama Hateten, saudoso MNB Espírito Nacionalismo no Patriotismo Barrainé. Eu sou recomendado para a Sociedade de Toma e Timor-Laran no curso para Suco Lieruca e família para Belé. Tuir exemplu dia kene be makani hatu de la barai dane tamba ninya narang kodi ku de be hak solok ne tamba ni la koi buat at ini mi gula at ami gula at ne makite mori samu tu parabel estraga mal ira ne maka hauni ale amen be ita pila ba kutu kutuan hare ninya model pra ita ba futur karik ita ni sosiedad idane bel mori sak matik no pas. O amanebot saudoso Clementino da Costa Samodo Catedin, sendo triste, bania amalaco, mas bem contente também na contribuição para ele, to retan o com racigan. Mane hau sente, hauni aman inia, hauni aman, amni aman na contribuição, né? Desde que nia sei crossan, to é 14, início a rua quando o português no tempo, o colonial português no tempo, né? Nia sai ona sebi popasaun ba ukum ba iha popasaun bahne one hare tur ahmat ali mani nia sirvi ba iha alia bahne durante u korasika ye tinari urua ida sobo zone se se fialdaya i aldaya bahne o suku le ruka posto su vikeke no rotane entrega hikasona bani zerasaun anderi tumanus ba ertateli.